Como conhecer que você é um verdadeiro discípulo do Senhor Jesus? Lá no Evangelho de João, no capítulo 8, versículo 31, Jesus disse para os judeus que criam nele: aquele que permanecer nas minhas palavras, verdadeiramente sereis meus discípulos. Então, Jesus, ele reconhece aquele que permanece na palavra do Senhor. Você vai ver tudo isso nessa aula e muito mais. Então, veja só, queridos, nós estamos agora dando início em mais uma pré-aula para a Escola Bíblica Dominical. Essa lição, essa revista é Estudo Bíblico da CPAD, Estudo para Adultos, e agora também nós alcançamos a lição de número 8, que tem o título Paulo, o Discipulador de Vidas. Amém, querido? Prosseguindo com a nossa lição, nós vemos aqui o textual se encontra em Atos capítulo 15, versículo 40 e versículo 41, e está escrito assim: e Paulo, tendo escolhido a Silas, partiu encomendado pelos irmãos à graça de Deus, e passou pela Síria, Cilícia, confirmando as igrejas. Na verdade, prática, está escrito também: o discipulado cristão forma discípulo de Cristo para que o imitem, de forma que Deus seja glorificado na sociedade. Os versículos-chave para a leitura do Bíblia em classe se encontra no livro de Atos, no capítulo 2, versículo 42, versículo 47, também no capítulo 20, e o versículo de 1 a 4. Nós não vamos estar lendo para que o vídeo não fique muito longo, mas que você esteja lendo na sala de aula com seus alunos, que o seu Deus venha te abençoar, te dando graça, força, sabedoria e entendimento em nome de Jesus. Amém, queridos? Para você que não me conhece, eu sou Rodrigo Alencar, da Alfabetização Bíblica Online, onde nós ensinamos pessoas adultas a ler e escrever de uma forma natural, sem gramática. Se você conhece alguém que não sabe ler, não sabe escrever, então compartilha aí, né, o nosso vídeo com essas pessoas. E na igreja que eu congrego, eu sou presbítero. O objetivo geral da lição é revelar a missão integral da igreja no discipulado: pregar e ensinar. Veja só, os objetivos específicos são três os pontos que nós vamos abordar nesse estudo, nessa lição. O primeiro tópico: relacionar o apóstolo Paulo com o discipulado bíblico. O segundo tópico: salientar a integridade da missão no discipulado, pregar e ensinar. No terceiro tópico, ponderar o discipulado com pessoas de outras culturas. Veja só, queridos, nós temos aqui então o ponto central: a missão da igreja é pregar e ensinar. Amém, queridos? Glória a Deus. E para isso o Senhor escolhe as pessoas, né? Aqueles que vão fazer esta obra. Prosseguindo, queridos, com nossa lição, nós vemos aqui na introdução, diz o comentarista: nessa lição veremos os aspectos gerais do discipulado, com destaque para o papel de Paulo no processo do discipulado nas igrejas que plantou. Perceberemos que esse foi o meio pelo qual nosso Senhor nos concedeu para que os recém-nascidos na fé fossem formados segundo o caráter de Cristo. Primeiro tópico: o discipulado bíblico. Nós vemos aqui então, olha só, o princípio do discipulado na igreja primitiva baseava-se na ordem da grande comissão que Jesus deu aos discípulos por ocasião de seu aparecimento, quer dizer, que ele apareceu, e despedida. Mateus capítulo 28, versículo 19 ao 20. E aqui no quadro a gente colocamos aqui, né, alguns versículos. Olha só, querido, então nós vemos que aqui nós colocamos aqui que essa aqui uma mesa com os 12 apóstolos que Jesus chamou primeiro, depois, né, foi reunindo seus discípulos, mas os apóstolos são aqui os 12. E a pregação foi o ponto de partida, né? Foi pregar o evangelho, esse era o ponto de partida, principalmente, né, com essa comissão que está falando aqui, que Jesus separou para fazer a obra. Está aqui também Atos 2, versículo 14 a 41. Nós vamos ver aonde foi ali onde eles receberam, né, o Espírito Santo ali no dia de Pentecostes. Então todos ali já foram fazer a obra do Senhor, né, cheio da graça do Espírito de Deus, queridos. Então, olha só, nós vemos aqui que os discípulos como a formação da igreja primitiva. Então, os discípulos foi essa formação da igreja primitiva. Aqui no, nós vemos que o segundo subtópico diz aqui: Paulo, o discipulador. Então, Paulo, ele ali apresenta como esse
discipulador. O apóstolo do gentio foi um discipulador distinto. Após a sua conversão, ele sentiu a necessidade de conhecer a Cristo mais profundamente. Gálatas 1, versículo 15, versículo 17. O apóstolo Paulo, nós vemos então nas lições anteriores, onde ele era um homem que era conhecido como afrontava, né? Quer dizer, ele perseguia os cristãos, e agora ele recebe também o Espírito de Deus, e agora ele já vai dar testemunho de Jesus. Nós vemos nas outras lições, e aqui diz aqui na lição que ele, né, agora quer conhecer a Cristo mais profundamente. Gálatas capítulo 1, versículo 15 ao 17, nós vemos aqui também o terceiro subtópico, a metodologia de Paulo para o discipulado. Qual foi o método que ele usou? O primeiro passo para o discipulado de Paulo era pregar o Evangelho e, pelo poder do Espírito Santo, convencer as pessoas acerca de Cristo. Então nós vemos aqui que essa comissão que Jesus montou para pregar o Evangelho do Senhor, onde o apóstolo Paulo ele foi sempre pregando de acordo com o mestre, que é Jesus. E o apóstolo Paulo, então, ele sai cheio do Espírito Santo pregando para as pessoas. Nós temos que preocupar em pregar a palavra do Senhor, em ministrar para as pessoas, igual o apóstolo Paulo estava fazendo, que foi essa, foi o primeiro passo do discipulado dele, foi pregar a palavra para os judeus, para os gentios, né, para os gregos, para aquelas pessoas que ainda não eram evangelizadas. E o povo, quem fazia essa conversão, as pessoas vinham, se convertiam, porque o Espírito Santo convencia essa pessoa. Então não precisa de eu ficar querendo convencer a pessoa para ela vir para Jesus, porque quem vai fazer essa conversão é o Espírito Santo. E muitas das vezes a pessoa já vem para a igreja aceitar Jesus, ou encontra um missionário e já aceita Jesus ali, se converte, mas não foi muitas vezes por causa da mensagem, não, porque o Espírito já tinha feito a obra e ele só chegou e foi apresentar ali. O escritor diz aqui que o apóstolo Paulo saiu cheio do poder do Espírito Santo e ele pregava a mensagem, e o Espírito Santo convence pessoas do pecado, do juízo e da justiça. Então, a partir dos primeiros convertidos, ele plantava uma igreja na cidade. Então, quando aceitava a pessoa ali, ele evangelizava, pregava a palavra e plantava ali uma igreja e já colocava aquilo ali de pastor, de discípulo ali, né? Ao plantá-la, o apóstolo ficava ali o tempo suficiente para firmar os passos dos novos convertidos, como o seu ministério envolvia itinerância, né? Ele não poderia ficar parado. Olha só, ele não ficava muito tempo no mesmo lugar e logo deixava ou enviava alguém experimentado na fé para dar continuidade ao discipulado dos novos convertidos. Aqui Atos capítulo 13, versículo de 1 a 4, Atos capítulo 15, versículo 39 e 34. Então, a gente vê que ele já fazia de um discípulo, porque Jesus disse, ide a todo mundo, pregar o evangelho e fazer discípulos em toda a nação. Então, o apóstolo Paulo, a missão dele era fazer discípulo, não era fazer membro para poder ficar nos templos. Então, veja só, queridos, em seu ministério, vemos discípulos especiais que ajudaram muito o trabalho de Paulo. Nós vemos aqui Timóteo, Tito, Silas, Lídia, Aquila, Priscilas e outros mais. Atos capítulo 15, versículo 40, 16 e versículo 1. Além de fortalecer a fé dos novos convertidos, o apóstolo mantinha uma relação de comunhão e amizade com eles e seus cooperadores. Uma lição importante aqui é destacar que a obra do discipulado envolve pessoas que sejam crentes de verdade idônea, olha só, que amem o Senhor e sua igreja ao ponto de se doar inteiramente em favor de um novo convertido. Então essas são as pessoas, né, quando ele via ali que a pessoa tinha um amor pela obra, que a pessoa tinha esse desejo, então era aí onde ela implantava essa igreja e já deixava esses discípulos tomando de conta. Na síntese do tópico 1, resumo do tópico 1, o apóstolo Paulo foi discipulador
com um método de primeiramente pregar e em seguida ensinar de maneira mais sistematizada. Como diz lá na palavra do Senhor, que um planta, outro rega, mas é o Senhor que dá o crescimento, amém, queridos? Então, não é a gente que vai fazer toda essa obra. A obra nossa é pregar o Evangelho, é ensinar os discípulos. Olha só, essa foi uma grande obra que os anjos queriam fazer, mas o Senhor incumbiu todos nós. Prosseguindo com a nossa lição, nós vemos aqui o segundo tópico, o discipulado e a missão integral de pregar e ensinar. Nós vemos aqui o primeiro subtópico, a pregação, o ponto de partida. Então nós já vemos aqui, já falamos também, que o ponto de partida para o discipulado é pregar a palavra do Senhor, é ensinar. Veja só, pregar o Evangelho é o meio que o Espírito Santo leva pessoas à salvação. Amém, queridos? Então, nós vemos aqui que a gente prega a palavra, o Espírito Santo convence e esse é o meio da salvação. É preciso pregá-lo com seriedade e intensidade e ousadia. Devemos pregar com intensidade, né? Também com ousadia e com sinceridade a palavra do Senhor. A Igreja de Cristo se expandiu assim. Ela tinha como ponto de partida a tarefa que Jesus deixou aos seus discípulos, como vimos anteriormente, que era, né, diretamente quando Jesus reuniu assim essa comissão, foi isso que ele deixou o Evangelho dos Apóstolos. O segundo tópico, o ensino, fazer discípulo. Vamos fazer discípulo. Olha só, nós vimos então que Jesus disse para os judeus que criam nele, aquele que permanecer nas minhas palavras, verdadeiramente serão meus discípulos. Então, primeiro, temos que crer, temos que aceitar Jesus, mas temos que permanecer para ser esse discípulo do Senhor. O discipulado começa quando as pessoas aceitam Jesus como salvador de suas vidas. Aí começa o discipulado. Logo, a conversão a Cristo é a semente da igreja. Então, quando uma pessoa aceita Jesus, ali já é uma semente da igreja. Quando cuidado pelos discipuladores, essa semente germina e dá muitos frutos. Aí essa pessoa agora aceitou Jesus, a gente vai discipular eles, ensinar, e aí eles vão dar fruto, frutificar, né, na igreja. Não foi assim que aconteceu no dia de Pentecoste? Pedro se levantou dentre as 120 pessoas cheias do Espírito Santo e começou a pregar com autoridade sobre quem era Jesus. Atos capítulo 2, versículo 14 a 35. Então, Pedro ali, ele levantou e pregou, passou para ali para os discípulos quem era Jesus, e eles saíram ali também, tudo convicto, né, de que o Senhor Jesus é o nosso Deus, né, o nosso Salvador. Resultado, quase 3 mil pessoas se converteram. Atos capítulo 2, versículo 51. E agora o que fazer? Ensinar, ensinar, ensinar. Os apóstolos entenderam que devia discipular esses recém-convertidos com a doutrina que receberam de Cristo. Atos capítulo 2, versículo 52 ao 47. Então, o que foi que os apóstolos entenderam para passar para os discípulos? Os apóstolos entenderam que era pregar a palavra que Jesus ensinou e passar para os discípulos. Terceiro subtópico, pregação e ensino. A igreja local é o lugar onde nós temos que buscar o Espírito Santo, pregar a palavra com sinceridade, com autoridade do Espírito, e para que as pessoas venham para Cristo. Mas a igreja também é um local de formação por meio do ensino da Bíblia. Então, nós temos que aprender de Cristo, né, e pregar e ensinar esses discípulos, né, a palavra que o Senhor deixou, a palavra que é a Bíblia. Por isso que as reuniões da Escola Bíblica Dominical e os cultos de ensino da palavra são instrumentos importantes para forjar o caráter cristão e formar pessoas. Olha só, crianças, adolescentes, jovens, adultos que imitem a Cristo em suas vidas. Essa é uma das nobres missões da Igreja de Cristo. Síntese do tópico 2, o resumo do tópico 2.
O discipulado compreende a missão de pregar o evangelho e ensiná-lo como caráter formativo. Então, aqui, o discipulado é esse caráter formativo, de formação ali dos discípulos, né, dos novos convertidos. Terceiro tópico, o discipulado com pessoas de outras culturas. Primeiro subtópico, a pregação para seus irmãos. No livro de Atos, percebemos que a pregação dos apóstolos era primeiramente direcionada aos judeus, né? Porque a maioria deles era judeus, né? Era judeus, então estava pregando ali para os seus. E eles pregavam no templo, na sinagoga, e os judeus recebiam a palavra, outros, porém, o rejeitavam. Então nós vemos aqui Atos capítulo 3, versículo de 1 a 10, capítulo 6, versículo 9, capítulo 7, versículo 51 a 53, e os apóstolos desejavam que os seus irmãos recebessem a palavra da verdade. Então, olha só, a primeira coisa que nós temos que fazer, pregar para os nossos irmãos, para os nossos parentes, porque os apóstolos, que eram judeus, também receberam e já começaram a pregar para os judeus. E muitos aceitavam, outros rejeitavam, e também nós temos que levar essa palavra primeiramente para nossos familiares, para nossos irmãos, e nós sabemos que uns vão aceitar e outros vão rejeitar, mas diz aqui que os apóstolos desejavam que os seus irmãos recebessem também a palavra e cresce, né, naquela palavra da verdade. Entretanto, o desafio diante da lei de Moisés com o fenômeno da conversão entre os gentios se revelaria complexo, conforme nos mostra a questão cultural entre os judeus, hebreus e helênico. Atos 6, de 1 a 6. O derramamento do Espírito Santo na casa de Cornélio, Atos capítulo 10, versículo 44 a 48, e o concílio de Jerusalém, Atos capítulo 15. O evangelho entre os gentios trouxe um grande desafio para a igreja que crescia. Então nós vemos aqui que tinha questão da cultura, e os gentios agora conhece também, aceita Jesus, que pela pregação ali do evangelho, e agora acontece ter essa cultura diferente, porque enquanto os judeus, enquanto Moisés, a lei de Moisés, os judeus pregavam que tinha que fazer, né, a circuncisão, todas essas coisas, agora os gentios aceita Jesus, né, e vem agora que não precisa mais circuncidar. Então teve essa questão de cultura, mas, né, a igreja mesmo assim crescia. Amém, queridos? Segundo subtópico, a expansão para os gentios. A igreja não poderia fugir dos gentios, pois alcançá-los era a promessa de Cristo registrada em Atos capítulo 1, versículo 8. Então, a igreja não poderia fugir dos gentios. Então, ali os apóstolos, discípulos de Jesus, tiveram esse desafio. Amém, queridos? Por quê? Porque eles agora tinham que pregar. E os judeus, que era acostumado pregar para os judeus, pregar sobre a mensagem lá que era de Moisés, né, da lei, tudo isso, quando agora aceita Jesus, e agora eles têm que pregar para os gentios. Então, por isso que o apóstolo Paulo era essa pessoa preparada para pregar para culturas diferentes. Os apóstolos seria testemunha de Cristo não só em Jerusalém, mas passaria por a Judéia, Samaria, para chegar aos confins da terra. Então, os apóstolos, eles saíram lá de Jerusalém e saíram também para pregar, mas com a morte de Cristo, a perseguição da igreja, que o próprio apóstolo Paulo perseguia. Então, esses judeus que iam pregar, esses apóstolos, eles, né, muitas das vezes, eles rodeavam de pregar em cidades, né, que não tinha muito judeus, que tinha que pregar para gentios. E aí, aonde que o apóstolo Paulo entra? E pregando, enquanto eles iam pregando ali mais só para os judeus, para aqueles que já entendiam da lei, o apóstolo Paulo vem ganhando os gentios para Cristo, porque ele vem pregando, né, a mensagem diretamente do Espírito Santo. Por isso, nosso Senhor levantou um homem tenaz e valente, separado para ser apóstolo dos gentios. Então nós vemos aqui que o apóstolo Paulo foi separado, né, de Deus diretamente para ser apóstolo, para pregar para os gentios, porque os gentios, eles não tinham, né, nada de obedecer à lei, porque até porque para eles não tinha sentido
a lei de Moisés. E agora o Senhor derrama essa graça do Espírito Santo sobre o apóstolo Paulo, e ele agora vai pregar a graça que é o favor merecido. Então, os gentios, nós que não merecia receber essa graça, essa salvação, chega para nós assim, né, pela misericórdia de Deus. Olha só, querido, então Atos capítulo 9, versículo de 1 a 9, Atos 26, versículo 14 ao 18. O apóstolo Paulo discipulou pessoas oriundas de diversas culturas, costumes religiosos. Então, veja só que várias culturas ele chegava ali e pregava. Já imaginou se ele fosse pregar a lei de Moisés, a lei mosaica, o costume dos judeus para essas pessoas que tinham outras culturas? Eles não iam aceitar. Então, Deus, ele sabe todas as coisas. Amém, querido? Prosseguindo, nós vemos aqui o terceiro subtópico, o discipulado numa cultura diferente. O ministério do apóstolo Paulo nos mostra que o discipulado é o melhor método para ensinar o evangelho às pessoas que vêm de culturas diferentes, religiões e diversos costumes, na maioria das vezes, incompatíveis com o evangelho. Então, pregar o evangelho, discipular, pregar a palavra do Senhor é o melhor método que o apóstolo Paulo achou, encontrou, né, para pregar para esses costumes diferentes. Olha só, porque aí quem vai fazer essa conversão, nós já vemos que é o Espírito Santo. Já imaginou, se nós for querer mudar a cultura de alguém com as nossas próprias palavras, jamais iremos convencer uma pessoa. Mas nós pregamos, né, a palavra do Senhor, nós apresentamos a Cristo para as pessoas e o céu, a morada, né, e a paz, que é a melhor coisa que tem, a paz, é isso que nós apresentamos às pessoas, e elas então vêm de qualquer cultura, de qualquer costume, e elas entendem pelo Espírito Santo e aceitam Jesus. Com Paulo aprendemos que a proporção que absorvemos o evangelho, nossa forma de pensar, é alterada para desejar as coisas mais nobres e fazer o que glorifica a Deus. Filipenses capítulo 4, versículo 8, versículo 9, Colossenses 3, versículo 2, 1 Coríntios 10, 31. Então nós vemos aqui que para fazer esse discipulado, a primeira partida é pregar a palavra do Senhor, ensinar, e também quem vai convencer vai ser o Espírito Santo. Amém, queridos? E a Bíblia diz que não é por força e nem por violência, mas pelo o Espírito do Senhor, diz o Senhor dos Exércitos. Zacarias capítulo 4, versículo 6. Então a gente não precisa ir por força nenhuma, porque quem vai convencer é o Espírito Santo, só nós pregar com sinceridade, com amor, com perseverar na pregação do Evangelho, porque assim que as almas vão se render aos pés do Senhor Jesus. Síntese do top 3, o resumo do top 3. O discipulado de Paulo se deu entre seus irmãos judeus, bem como entre os gentios. Então, esse discipulado, ele começou ali do apóstolo entre seus irmãos judeus, e aí também ele foi para os gentios. Amém? Então, terminando aqui a nossa lição, a lição de número 8, fica aqui meu abraço, meu carinho a todos vocês, a paz do Senhor Jesus. Até a próxima aula, se assim o Senhor nos permitir.